Pessoal, bom dia, tudo bem? Espero que estejam todos bem aí do outro lado da nossa telinha. Hoje, dia 1º de maio de 2022, estamos aqui no apiário para mais uma revisão. Beleza? E lembrando, o apiário tem que vir toda semana. Beleza? Tem sempre uma novidade. Vou mostrar para vocês aí. Sejam todos bem-vindos a mais esse pequeno vídeo, hein? E segue o vídeo. Ó, são 11 horas agora. São 11 horas. E estou aqui no apiário, né? Temos aqui uma. Aqui nossas caixas aqui de abiápis. Ao chegar aqui, ó, me deparei com a caixa do amigo Getúlio no chão, ó. Virou. Cavalei que tombou, ó. Vendo aí, ó? Olha aí. Vendo? Cavalei que tombou. Agora eu vou colocar no lugar. Olha aí. Vendo? Vou dar uma pausa aqui. Daqui a pouco eu volto, viu, pessoal? A averiguada dessa situação aqui. Segue o vídeo. Pessoal, fechando esse vídeo por aqui, eu vou mostrar. Já finalizei. Já arrumei aquela caixa no lugar. Tá aí, eu tive que refazer o. Afundar o buraco do cavalete. Ó. Tá aí no lugar. Ela tava aqui, ó. Pela marca do capim já fazia alguns dias, hein? Olha aí, ó. 5, 6 dias por aí, ó. Marca do capim aí já demonstra isso. A caixa está indo no lugar. Já fiz a revisão nas demais aqui. E já olhei aquelas. Essas últimas aqui, ó. Já olhei, coloquei mais um cavalete lá, ó. E essa abelha tá aqui brava, virada no 70. Atacando 3x2 aqui. Tão agressivos. Tô fechando esse vídeo por aqui, viu? Desejo a todos aí um bom final de semana. Tá? Final de semana bem abençoado aí por Deus, né? Saúde, paz pra todos aí. Não se esqueça de se inscrever no canal aí. Ao se inscrever, confirme em todas. Para estar recebendo nossos vídeos aí. Quem gostar do nosso conteúdo, se inscreva no nosso canal aí. E não se esqueça de dar aquele like, beleza, pessoal? Bom domingo aí a todos, bom final de semana. Valeu, fui!